ter fome, sarado. A gente recebeu testemunho sobre essa canção, sobre agradecer quando a gente está passando por luta, adorar, louvar quando a gente está passando por luta. Gente, é difícil demais. Levantar um aleluia na presença dos inimigos. Agradecer a Deus quando talvez algo na sua vida não está dando certo. Mas hoje eu venho aqui te dizer que é no meio da tribulação, no meio da luta, que o seu louvor vai mais forte do que o inimigo. Estou esperando um milagre que ainda não aconteceu. Hoje é dia de você se achegar aos pés do Pai, assim como você está, e adorá-lo, porque é no meio da tempestade que Ele age. É na sua fé que Ele age. Vamos adorar o nome do Senhor. Venha ao altar quebrantado, porque o Senhor ouve o nosso clamor. Adore essa manhã, igreja. Chegou e aceite seu interior. Jesus te
Se lavar, se lavar.